Olá, amigos devinteiros, apaixonados por D20. A dica de hoje é sobre barulhos no capô, certo? Há um tempo o meu capô, depois que foi feito um serviço, ele está começando a dar uns rangidos que lembra como se fosse um grilo, só que metálico. E eu pensei que fossem as molas e eu fui analisar direitinho e eu vi que não. Eu vi que os batentes de capô, eles estavam gastos, certo? Os batentes de capô também são chamados de peitinho, porque eles têm esse formato aqui de uma coisa muito bonita, certo? Eita. Gente, quem grava meus vídeos é a minha esposa. Ela não achou graça nenhuma nessa piada. Mas eu vou dar uma dica que ela vai achar graça. Ó, toda vez que vocês mexerem no carro, melar a mão de graxa e de óleo, o melhor jeito de tirar esse cheiro é lavando os pratos, viu? Pronto, agora eu tô de bem. Eu vou mostrar aqui para vocês a foto da peça e a referência dela aqui no vídeo, viu? Imagem. Aqui na imagem a numeração para vocês verem. Eu coloquei uma trena do lado da peça para vocês terem uma noção da escala do tamanho dela. Provavelmente vocês vão ter no carro, mas se não tiver, pelo menos dá uma ideia de tamanho para vocês não confundirem com outras que podem ser parecidas. Foi aqui que eu percebi, ó a diferença da altura dessa daqui que já está muito comida para essa. Então eu percebi que o capô ele foi montado errado. E se você olhar aqui, ó, você vai ver que ele realmente está encostando. Então agora eu vou fazer a substituição desse peitinho e vou ver se para o barulho. Para tirar não tem muito segredo, puxa até ele sair ou torar, certo? Aqui já está torando, que é antigo, torou, você empurra, ó, sai dos dois lados. Para colocar você bota um pouquinho de graxa ou vaselina. Eu não tenho nenhuma dica muito específica, a não ser empurrando até ele colocar e usar o auxílio de uma chave de fenda também para empurrar para cima, mas com cuidado de não romper, certo? Depois de posto no lugar ele fica bem encaixadinho, quase não sobra espaço. Se você tocar nele aqui, ó, você percebe que ele gira e está bem colocado, certo? Depois de colocado no lugar, eu fechei o carro, fechei o capô, liguei o carro e vi que o barulho tinha sumido. Isso serve para várias outras coisas, para as portas, para tampa da mala. É só você olhar a borracha e o batente e fazer a substituição. Vou pedir aqui para vocês se inscreverem no canal do Devinteiro, nos sigam nas redes sociais, no Facebook e no Instagram, nas nossas páginas Devinteiro Apaixonados por D20, e participe do grupo D20 Paraíba e Nordeste. A dica de hoje foi essa. Abraço a todos!